Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha nós aí para mais um vídeo. Bom dia para quem está assistindo pela manhã, boa tarde para quem está assistindo à tarde, boa noite aí para você que está me assistindo à noite. Hoje nós vamos fazer aí croquetes de carne. Então você vai gostar demais aí dessa receita. Você pode ganhar um dinheirinho aí, ó, fazendo ela, oferecendo aos seus amigos, comercializando. E pode ter um belo lanche da tarde aí, degustando essa delícia, tá bom? O que, que nós vamos fazer? Aqui eu tenho um caldo de frango, de galinha, vamos dizer assim, que eu coloquei aqui numa água onde eu cozinhei o frango, peito de frango. Vai ser de carne, mas eu gosto de fazer a massa com o sabor do frango, porque fica muito mais saboroso. Essa massa fica muito mais saborosa você usando aqui o caldo que você cozinhou, o peito do frango. Eu uso sempre o peito do frango, porque eu compro lá ele com osso e pele. O osso, ele solta um sabor maravilhoso aí, melhor do que você comprar aquele peito lá desossado, tá bom? E nem aquele que já vem desfiado, eu não gosto. Eu prefiro cozinhar e separar aqui o caldo. O nosso croquete é de carne, mas nós vamos usar um cubo, que eu já coloquei aqui dentro, de caldo de galinha e 500 ml do caldo onde eu cozinhei o peito do frango. Vamos usar também aqui, vamos precisar aqui de 200 ml de leite. Então eu vou colocar aqui tudo junto. Vou colocar 3 colheres de sopa de óleo de soja e vou levar isso aqui ao fogo. Então, gente, vamos trazer aqui, vamos deixar dissolver esse caldo que nós colocamos aqui. Depois nós vamos experimentar um pouco para ver se está bom de sal. Vamos deixar agora aqui ferver. Então, gente, olha só, quando começa a levantar a fervura, eu já vou jogar aqui de uma só vez a farinha de trigo. Eu tenho aqui 500 gramas da farinha de trigo, tá? O total de líquido eu tenho 700 ml e vou aqui amassando até ela soltar pro fundo da panela. Eu vou cozinhando, pressionando a colher na lateral da panela para poder ela desmanchar os grumos da farinha e ir cozinhando. Para mim saber se essa massa está no ponto, é quando ela começar a desgrudar do fundo da panela e virar aqui uma bola. Então aqui eu vou abrindo para que ela vá se cozinhando. Então, gente, olha bem, quando ela começa a estar totalmente solta, ó, olha, ela desprende, ó, toda ela da panela, ó, olha o fundo da panela, ó, tá vendo? É que ela está no ponto. É aquela massa cozida, aquela massa de coxinha. Aí, gente, tá vendo? Ó, eu acabei de tirar ela lá do fogo. E agora aqui nós vamos sovar essa massa, ainda quente. A gente tem que sovar que é pra ela ficar lisa. E se tiver aqui ainda algum grumo de farinha, aqui ela se desmancha. Ó. Eu não precisei usar sal, só aquele cubinho já foi o suficiente. Mas aí você faz do seu jeito. Se você tem um paladar mais acentuado com sal. Ó. Então vamos sovar aqui até ela dar uma esfriada. Assim que ela esfriar um pouco, eu volto para mostrar a vocês. Gente. Então, gente, ó, depois que sova bem, ela já esfriou. Eu coloquei um pouco de farinha aqui por baixo, porque ela soa. Eu coloquei aqui embaixo da massa um pouquinho só de farinha. Não se preocupa porque não vai dar gosto de cru. Então eu já tenho ali a carne moída que eu já preparei, tá? E ela já está pronta, sequinha. Eu vou misturar aqui nessa massa,
olha só, sequinha. Você não vê água, não vê umidade. Então, ela foi temperada com, normalmente, com alho, cebola. Depois eu coloquei salsinha. E aqui agora eu vou misturar nessa massa essa carne moída, ó. Pode fazer com frango, você pode fazer com a carne de sol, como eu falei no início do vídeo. Pode fazer com carne seca, até com bacalhau você pode fazer. Ó, a carne, o segredo é que ela não tem umidade nenhuma. Você deixa a carne lá no fogo até você escutar aquele barulhinho dela estalando. E aí você sabe que ela já perdeu toda a umidade. Pede um açougueiro para moer ela umas duas vezes. Aqui eu estou usando o A100 e pedi para ele moer duas vezes. Existem várias receitas de croquete. Esse croquetes, ele é um croquetes bem assim, fácil de fazer. Você faz a massa, mistura aqui, bem versátil. Se você depois quiser rechear ele também com catupiry, você pode rechear do jeito que eu vou explicar aqui como você vai fazer. Ó, ele já não está mais grudando, tá? Ó. E é isso aí. Então agora aqui, vou mostrar a vocês como eu gosto de fazer. Eu faço aqui um cordão da massa. Com a espessura que eu queira que ele fique. E depois eu vou aqui cortando o tamanho que eu quero. Se você quer para festa, corta pequeno. Se você quer para maior, para vender ele unidade, você corta maior. E aí eu corto eles assim e faço esse modelo aqui, ó. Do croquete. Ó. Pego a massinha aqui, dou uma enroladinha na mão e vou colocando ele sobre a mesa, ó. Fica muito saboroso, gente. As crianças vão gostar muito. Se você fizer de frango, faça também com o frango mais sequinho. Desfia o frango, cozinha, desfia e faz ele mais sequinho. Olha a rapidez como a gente faz e eles ficam quase do mesmo tamanho, né? Nós não somos máquina para ficar todos do mesmo tamanho. E você cortando assim, ele fica parecido, do mesmo tamanho, tá? Se você quiser ele mais parecido, do mesmo tamanho, é só você medindo. Corta um e depois você vai medindo aquele nos outros. Que aí eles vão sair mais ou menos do mesmo tamanho. Ó. O croquete, ele é meio compridinho. Fica muito gostoso. Se você também quiser fazer com uma carne cozida, sobrou lá aquela carninha cozida que você fez, desfia ela e faz do mesmo jeito. Vai ficar muito saboroso. Eu vou enrolar aqui, terminar de enrolar a nossa massa. Depois eu venho mostrar a vocês. Então, gente, agora eu vou empanar esses croquetes. Ó, vou empanar justamente, ó, só com água, ó, água e um pouquinho de sal. E vou jogando aqui dentro, ó. Não vou encharcar eles, não. É um pouquinho de água na mão, roda ele assim e vai jogando no tabuleiro onde tem farinha de rosca, ó. E vou fazer isso aqui, ó. Eles ficam empanadinhos, tá? Isso aqui também serve desse jeito para você empanar seus salgadinhos. Não precisa usar clara de ovo, leite, essas coisas não. Olha aqui como eles ficam bem empanadinhos. Agora eu vou fritar esses croquetes no óleo quente, tá? Como você frita aí os seus salgadinhos. Opa! Não coloca demais, tá, gente? Porque se vocês colocam demais, o óleo esfria. Então coloca menos quantidade e vamos fritar até eles ficarem douradinhos. Assim que eles estiverem, ó, douradinhos, você retira. Não precisa colocar nenhum papel toalha para escorrer,
porque eles ficam sequinhos. Então, gente, olha como eles ficaram. Eu não fritei todos eles porque eu não vou precisar deles agora. Então, eu vou congelar aqueles lá e depois eu frito. Olha só que delícia! Gente, uma delícia! Façam aí. Vocês vão gostar demais. A criançada vai amar, tá bom? Espero que eu tenha sido útil para vocês aí, levando mais esse conhecimento aí. Se inscreva, dê lá um like, toca o sininho e gratidão por você estar me assistindo. Muita gratidão. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau.